pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Cássia, do canal Alvorecer da Vida Terapias. Vamos a mais uma leitura, hoje uma leitura de dinâmica de relacionamento amoroso. Vocês vão saber aí se é para chama gêmea, alma afim, kármico, sei lá eu, tá? Vocês vão adequar. Se eu sentir alguma energia mais forte aqui, eu vou falar para vocês. O canal aqui tem falado muito de chama gêmea, mas, tá? Sei lá. Sei lá. Vitão e Projota? Jota Quest. Assim que eu sentei aqui, teve um carro que fez um barulho assim e saiu, foi embora. Eu lembrei, tem uma leitura que fala e quem atrapalhava vai embora. Pode ser que tenha ligação com essa leitura, tá? Eu tô aqui com esses dois tarôs, hashtag medo, né? Porque Game of Thrones e esse In Between tarô, eu acho que esses tarôs conversam. E vamos ver o que que eles vão conversar aqui, tá? Tem muita energia guerreira aqui, tá? Vamos ver o que tem aqui. Eu fui guardar aqui no meu móvelzinho, teve um que escorregou para trás. Vamos ver se a gente vai usar eles. Usar ele. Eles. Então, Gameão, of Thrones e In Between Days, Ouroboros aqui. Tô com Get On Your Way, Michu. Deixe seu like, se inscreva, curta, compartilhe. Clube de membros, para quem quiser apoiar o canal, você tem uma leitura exclusiva toda terça e ainda uma maneira de demonstrar gratidão aí pelas leituras abertas. Me ajuda. If I could make it alright. Ó. Já me veio aqui que essa leitura aqui, ela tem a ver com aquelas que foram quatro seguidas, sabe? Tô lembrando de Ilhabela. Nada muito específico, mas lembrei. Na verdade, lembrei a última vez que eu fui. Cheguei, eu olho a previsão do tempo, né? Ó, minha sobrancelha direita pulando. Porque eu não me programo pra pegar chuva em praia, não. Só que aí eu me programei, eu não sei que BO que deu nas previsões aqui. Tem uma chuva. Quando eu cheguei, até tava nublado. Depois eu peguei uma baita de uma chuva. Mas aí eu fui almoçar num lugar gostoso, assim, tava bem gostoso. O meu almoço, lembrei de eu olhando para a paisagem, Rainha de Ouros. Eu lembro que eu tava caminhando lá na orla e veio aquela do. Nossa, que cheiro de fósforo apagado, sabe caixa de fósforo? Eu tava caminhando lá na orla e me vinha aquela. Vou levar Broken Dreams do Green Day. Ai, Deus. Agora me vem lendo lei. Na dor de ouvido direito, no ouvido direito. Um aperto! Agora no meu coração, uma tristeza. Quem tá aí caminhando na avenida dos sonhos despedaçados? Embaça meu olho. Achei que tinha virado a carta. Wake me up when September ends. E a gente vai estar falando de pessoas
que não aguenta mais. Tem algum texto sério no Amor e na Guerra? Agora me vem Amor e Poder, Rosana. Vamos ver. Vai sacudir, vai abalar. Deus. Teve gente aqui que ficou encaramujada por questões financeiras. Eita. Então vamos lá. Rainha de Ouros, Cavaleiro de Copas, o Eremita, Ermitão, a Torre, Seis de Ouros, os Enamorados, Luizairão, os Amantes, Nove de Espadas, essa cena é terrível. Fundo, Três de Ouros, Cavaleiro de Paus, Seis de Paus, Pajem de Copas, o Diabo, os Enamorados, tá tirando onda, tá tirando ondinha. O Terra Samba é coisa da Bahia. Olha a música só. Enamorado com enamorado. Muito bom. Muito bueno. E cinco de copas. Aqui, vou até pôr óculos. Tem leitura que eu tenho que pôr óculos. Eu uso óculos para lamas. Por que você não olha pra mim? Oh. Me diz o que que eu tenho. Tem gente preocupada que não vão gostar de você usar óculos? Nada a ver, né? Eu não gosto de usar óculos, mas porque eu transpiro no rosto, aí embaça tudo. Mas eu não ligo, o óculos fica até charmoso, né? Fica com cara de intelectual. É, essa música fala isso, né? Era mais fácil fazer charme de intelectual. De geek, de nerd, né? Eu não nasci de óculos, eu não era assim, não. Esse Between Tarot, tá, pessoal? Eu vou falar mais ou menos toda vez que eu usar ele. É, ele mostra a transição. Então, por exemplo, aqui a carta do Diabo e a Torre. E aí ele mostra o Between no entremeio. Então, dinâmica de relacionamento, tá? Você pode ser uma pessoa, você pode ser outra. Aqui a gente vai falar de amor. Mas a gente pode adequar a um relacionamento com mãe, com pai, com trabalho, tá? Vocês vão ver aí. Aqui a gente tem uma pessoa. Meu Deus. Cavaleiro de Copas em cima do Cavaleiro de Paus, né? Aqui é uma interação entre pessoas que são puro amor, tá? Mas pessoas muito machucadas, que têm a sensação que andam Boulevard Broken Dreams, né? Arrastando corrente. E essa pessoa sempre foi uma pessoa. Que gostava de. Ai, que dor no ombro esquerdo. De demonstrar, de trazer amor. De dizer o que sente. Só que essa pessoa, ela já ia se declarando. Olha a armadura da pessoa. Ia se declarando assim, armada. Tá? Porque as experiências de vida dessa pessoa. É, de um lado. Faziam ela honrar o que sentia e demonstrar. Mas por outro, essa pessoa meio tomava umas invertidas, que deixavam ela meio defensiva. Então, essa leitura pode ter a ver com vírgulas, pontos finais, interrogações, tá? As duas. É, essa pessoa, ela já ia meio se defendendo, tá? Por padrões que ela tinha. Essa leitura aqui ela pode ter a ver com o clube de membros, tá? Quando eu falo isso, não é de propósito para incitar ninguém a assinar o clube de membros, tá, pessoal? É que tem relação, então tem que falar. Só que o que que aconteceu? Essa pessoa, depois de muitas e muitas e muitas, tem um samba, né? Jesus Cristo.
quantas mal dormidas em casa eu passei tentando achar a saída. Aí foi que o barraco desabou. É, eu acho que é do. Como chama ele? Jorge Aragão? Jorge tá no campo, né? Aí foi que o barraco desabou, não sei o que lá. Papel de pão? Acho que é. Essa pessoa eremitou. Eremitou. Daqui não saio, daqui ninguém me tira. Essa pessoa eremitou. Eremitou para um desenvolvimento espiritual. Essa pessoa aqui mais se perguntou. Mais se perguntou. Né? Só que veio um Thunder. Feel the Thunder. Aqui essa torre, eles ficam. Nessa torre, eles se abrigam no Game of Thrones. A torre não cai aqui. Eles se abrigam, eles se refugiam. Aqui essa pessoa, ela eremitou numa torre. Essa pessoa aqui, ela acostumou aos Thunders da vida. Boulevard Broken Dreams, tá? Essa pessoa adquiriu uma filosofia de vida que, ok, a torre vai cair, mas enquanto ela não cai, eu vou ficar aqui. Eu tô lembrando daquele filme Luca da Disney, tá? Que tem uma torre lá, é bonitinho esse filme, fala muito de medos. Agora me vem My Name is Luca. Aqui a gente pode estar falando de uma pessoa que sofreu agressões ao longo da vida. Agressões físicas, morais, espirituais, religiosas, verbais. A sua autoestima, tá? E essa pessoa ficou lá. Só que aqui, o que que dá BO nesse episódio? O lobo ficou no chão, né? E aí o lobo começa a uivar dos Stark. Eu não sei qual deles que era. Eu não acho, eu não lembro qual que era, mas eu não acho que seja esse, mas tanto faz. Então, assim, o teu instinto, agora me veio o mito Laloba, do Mulheres que Correm com os Lobos. Não tem nada a ver, eu acho, com essa história aqui, mas pode ser que tenha, tá? Ficou uivando, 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 uivando. E essa pessoa, a hora que saía da torre, ia pro tomar lá da cá. Seis de ouros. Então, assim, quem me trata bem, vai me ter bem. Quem me tratar mal, vai ter na mesma moeda. Né? As pessoas vão ter de mim exatamente o que elas me dão. Só que, como o histórico dessa pessoa era de muita pancada, é como se o campo energético dessa pessoa fosse muito reativo. Então, essa pessoa continuava tomando pancada. Tá? Principalmente no amor. Eu não estou falando aqui de relações tóxicas de apanhar de alguém, muito embora algumas aqui podiam apanhar. Mas a pancada que eu sinto aqui é no sentido de dar errado, tá? Essa pessoa, ela pode ter tentado muito se estruturar no financeiro. Vejo que essa foi uma pessoa. Que à medida que conquistou a independência financeira, isso deu mais segurança para essa pessoa, porque principalmente essa pessoa não precisou mais depender financeiramente de ninguém. Então, isso por um lado trouxe autoestima e poder pessoal, mas ao mesmo tempo, isso também isolou um pouco mais essa pessoa, porque do tipo, ninguém paga minhas contas, então agora eu faço o que eu quero, tá? Mas essa pessoa com muita dor, com muito sofrimento, nove de espadas, essa pessoa aprisionou o lobo que uivava da torre. E foi deixando muitos instintos. O mito Laloba fala da mulher com os instintos. E aqui, os enamorados, é a Ygritte com o Jon. E a Ygritte era considerada uma mulher selvagem. Eu vejo que aqui o amor. E assim, né? O Jon, ele era todo numa coisa assim de não ter lugar, porque ele era
considerado filho bastardo, ilegítimo, tal, e muito amoroso, muito bonzinho. O John era bonzinho. Bonzinho no sentido bom da palavra, não no sentido pejorativo, porque tem gente que não gosta do termo bonzinho, né? Eu acho bonzinho tão bonitinho, mas o John era assim, gente boa, sabe? E só se ferrava também. Então aqui teve um encontro de dois ferrados, vamos dizer assim. E é como se o amor tivesse resgatado os dois, Love Rescue Me. Várias vezes eles falam que eles não deviam ter saído da caverna, que eles ficaram juntos. Eu vejo que aqui essa experiência amorosa, essa vivência amorosa, ela quebra com tudo isso. E aí a gente pode estar falando do encontro de almas, alma gêmea chama gêmea. Mas algo assim muito complexo para essa pessoa dessa linha, tá? Já aqui. Aqui uma pessoa muito destemida. Cavaleiro de Paus. Entre o Cavaleiro de Paus e a Rainha de Paus. Só que aqui, não sei se vocês vão conseguir ver, parece uma enfermeira. Tem até o símbolo aqui de um hospital. Cruz vermelha. Aqui podem ter pessoas que efetivamente são enfermeiras, tá? Enfermeiros. Essa pessoa aqui, ela já tinha mais um perfil de ajudar. Tá? Diz que tudo. Qualquer problema, chama o fulano, chama a fulana, tá? E uma pessoa assim, aqui três de ouros, entre três e quatro de ouros, uma pessoa que ficou apegada, quatro de ouros, a ajudar. Ajudar. Quase ajudar em linha de produção, assim, sabe? E uma pessoa que tinha muito, muito sucesso em ajudar, os seis de paus. Aqui entre os seis e os sete de paus. E uma pessoa que virou, olha a palavra que me veio, especialista em ajudar pessoas nessa dinâmica aqui, ó. Tá? Pessoas reativas, que é o que a gente tá falando aqui. Até algumas pessoas bravas. E aqui tem um cavalo. E aqui tem um outro cavalo. Tô de novo com aquela música do Jorge Aragão. Foi aí que o barraco desabou. Não sei o que lá. Nele tava gravado só você e eu. E aqui. Agora me vem. Rolling Stones. Sympathy for the Devil. Eu não gosto dessa música no campo, mas veio. Então a gente fala, né? Ah, eu já entendi por que dessa música. Aqui, muitas pessoas se aproveitaram desse perfil dessa pessoa. Porque realmente essa pessoa fazia isso de boa vontade, mas essa pessoa também fazia isso porque enquanto ela curava, ela não olhava para a própria dor. Ela não abria espaço para o que nela precisava ser curado. Então, essa pessoa encontrou muitas pessoas narcísicas. Essa pessoa que encontrou com muitas pessoas, olha, eu diria até psicopatas, tá? Pessoas sem alma, sem coração, tá? Que abusaram da boa vontade dessa pessoa, até que essa pessoa decidiu abrir mão, ó, que o homem tá jogando a Coroa de Louros. Essa pessoa jogou fora do tipo, não, eu não vou mais ficar nesse papel de salvador. Aqui entra a dinâmica, ó. Vítima, carrasco, salvador. Tem uma leitura, fiquei completamente zonza. Aqui podem ter pessoas que essa dinâmica, ela foi instalada. Agora me vem um Knowcaller do YouTube. Que fala de você reinstalar o seu sistema. Explica. Eu vou pôr o texto dessa do YouTuber que discursa sobre essa música. Eu já citei isso na comunidade. Se eu achar qual leitura que tinha a ver com isso, eu vou citar. Fica na descrição.
Eu tô completamente zonza. Aqui, essa dinâmica, ela pode ter sido instaurada, instaurada na vivência com alguém que usava substâncias, principalmente álcool, porque eu tô meio zonza, assim, como se eu tivesse bebido, tá? E isso pode ter acontecido quando essa pessoa era criança, tá? Pagem de Copas. E aqui podia ser alguém que virava, vou dizer, o cão, para não dizer outra coisa. A pessoa, senhor amado. Aqui podem ter tido situações de alguém até tentando botar fogo na casa. Situações muito, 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 muito graves, tá? Muito graves. Engraçado, eu vi aqui. Ah, não, aqui, os enamorados e o carro. Mas eu li o diabo e o carro, e é a torre, né? Mas aqui a árvore parece a árvore dos enamorados, gente. Olha a confusão. Aqui, ó. Veja, a carta do diabo é a torre. Eu vi. Como se fosse o carro. Só que aqui é os enamorados e o carro. Só que aqui a árvore parece a árvore do Éden, que tem relação com a carta dos enamorados. Aqui, gente, misturou a energia de diabo, torre, enamorados e carro. Aqui essa pessoa misturou tudo. Amor como algo destrutivo, como algo maligno. Como algo que vem arrebentando, quebrando tudo. Aqui virou uma bagunça na cabeça dessa pessoa, tá? Um amor que traz tristeza, cinco de copas. É, um amor que traz lembranças negativas. Pensar em família. Porque aqui tem uma família, né? É, Memories of Love. Netzwerk. Memories, Maroon 5. Traz tristeza. Aqui parece que eles estão passando fome. Aqui pode ter tido algumas pessoas que viveram essa experiência. E aqui o vaso tá rachando. Parece que tomou um raio aqui. Tô lembrando de um conto. Ai, meu Deus, será que eu vou achar? Que tinha dois vasos, um rachado e um inteiro. E a pessoa se sentia culpada porque o sempre carregava menos água pro senhor dela lá. Só que o senhor muito sábio, para quem ela trabalhava, virou para ela e falou assim: dá uma olhada no caminho que você traz a água. E aí no balde, no vaso que estava rachado, era cheio de flores, porque a água que ia caindo ia regando as sementes e tinha flores. É bonita essa história. Eu vejo que aqui, apesar dessa confusão toda, tá? Essa pessoa, depois de chegar a essa conclusão de não, eu não vou ficar mais nesse papel, não vou, chega. Né? E essa pessoa ter feito a cura da criança, essa pessoa vai daí se curar, ela vai curar a criança interior dela. Ela consegue perceber que, mesmo com todas essas dores, isso trouxeram flores. Vem, meu amor, as flores estão no caminho, vem andar comigo. Tá, mas assim, aqui é um processo, tá, pessoal, muito forte. Tá? Muito forte. Agora me vem The Wall, Pink Floyd. Aqui essa pessoa entrou numa doutrinação para manter estruturas. Essa pessoa aqui podia ter o olhar que modificar qualquer coisa na vida poderia acabar o mundo, sabe? Principalmente mudar coisas em relação à vida amorosa. Aqui podiam ter bloqueios sexuais, tá? Aqui, inclusive, parece muito a Lilith, né? Não parece a Eva, minha pequena Eva. O sexo aqui não estava atrelado ao amor, porque aqui tá o signo de Câncer. Aqui podiam ser homens ou divinos masculinos. Nossa, doeu até meu dente. Aqui tinha gente que tomou tapa na boca. Ou que era impedido de falar alguma coisa.
aqui tinha uma cisão, uma divisão de amor e sexo assim gritante. Tinha um programa Amor e Sexo, né? Só que o que que acontece? Quando essas pessoas se encontraram, vou te encontrar, Paulo Miklos. Fechou a gestalt no primeiro momento, né? Linkou, porque essa pessoa que tinha esses padrões de precisar ser salva, e essa tinha padrões de salvar. Então, no primeiro momento, rolou. Só que esse era um padrão doente dos dois, né? E aí espelhou. E a hora que espelhou, o bicho pegou, tá? Aqui cada um correu para um lado, para olhar esses padrões. Porque existe amor aqui, mas tinham muitas coisas que precisavam ser vistas. Eu sinto que aqui, tá, gente? A gente tá falando de uma dinâmica passada para a maioria das pessoas, mas podem ter pessoas que estão vivenciando isso agora, tá? Eu vou tirar o oráculo para ver aqui. Três ou quatro. Ó, o fundo aqui tá Fênix. A transformação. Isso pode ser transformado, pode ser transformado, pode renascer. Aqui são pessoas que tiveram infâncias, a palavra que me vem, terríveis, tá? E que pode ser que as pessoas nem tenham consciência plena disso. E olha, gente, se não tem, não tenha, tá? Don't dream it's over. Aqui entra aquilo que eu falo, né, de vidas passadas que vão reverberar na ancestralidade sua, na sua vivência familiar, que vão trazer experiências na infância, que vão estar linkadas com essas vidas paralelas passadas e a tua ancestralidade, tá? E aqui tem também uma grande aventura, arrisque, vá em frente. Você que está assistindo essa leitura, se essa história ela brincar com você, ela fazer sentido para você, você provavelmente já fez muita cura aqui e já tem a percepção de que tudo isso daqui levou você para o seu destino, tá? Levou você para o seu caminho. E que você pode olhar para os sonhos e os desejos do seu coração. Tô lembrando de uma carta do, como chama? Lover's Oracle. What Lovers Do, Maroon 5. Levou para o seu caminho. Porque tudo isso que você viveu é como se estivesse vindo tudo nessa vida aqui agora para você limpar de vez. Essa pessoa vem para te ajudar nisso, tá? Essa é uma jornada que você sempre foi protegido pelos anjos, Kerish, Kuan Gang, Madonna, tá? Aqui eu vejo Arcanjo Miguel, Arcanjo Samuel, Chamuel, Luz Rosa, Mestre Rovena. Os anjos estão orgulhosos de você, tá? Agora você sabe a verdade. Olha, gente, eu sinto que aqui essa pode ser a verdade que apareceu em tantas e tantas leituras, tá? A verdade é que você tinha um padrão muito complicado, essa pessoa tinha um padrão muito complicado, tá? E que vocês se curam juntos. Mas a cura não é um neutralizar ou anestesiar a dor do outro. A cura era justamente um espelhar o que o outro precisava arrumar na própria vida. E quando eu percebo esses padrões, eu curo esses padrões, a gente consegue ficar junto agora simplesmente pelo amor. Não por dependência, codependência, não por precisar, sabe? É por amor. Porque eu sei que é amor. Titãs.
Você pode agora, você pode ter feito muita cura na água. Aqui entram todas as meditações das águas que tem aqui no canal. Do vento também, tá? Vento, Jota Quest. Se você não fez, faça, se sentir no seu coração. E se você fez também, depois dessa leitura, faça. Às vezes que você sentir no seu coração. Eu sinto que aqui é a primeira a que eu falo, que tem uns 20 minutos, tá? Para limpar de vez as memórias de dor. Algumas pessoas aqui pode ser legal fazer o Ho'oponopono, não naquela coisa mecanicista, tá? Mas de liberar memórias de dor, tá? Memórias de corpo, de dor. Aqui tem memória de dor. Ai, o mosquito veio até no meu nariz. Tem memória de dor no campo etérico. É como se o corpo tivesse moído de dor, tá? Aqui, essas pessoas, quando tiverem essa vivência sexual sagrada, é uma cura, vamos dizer assim, entre aspas, final dessas energias, tá? Aqui o toque entre vocês, Love Touch, Rod Stewart, vai trazer muita cura. Porque aqui são pessoas carentes fisicamente, de toque, de carinho, de abraço, de beijo, de mão, sabe? De massagem, de carinho. De carinho, sabe? De carinho pegando mesmo. Tem olhar carinhoso, tem gesto carinhoso, mas aqui eu sinto uma coisa de corpo, tá? Agora me vem Love is Bigger, que fala, né? Eu sei que a raiva em você é forte. Eu nunca entendi muito bem essa parte da música, mas é isso. O amor, ele tem que ser maior do que a raiva. Do que a raiva do passado, do que a raiva do que aconteceu. Don't dream it's over. Aqui é a carta do mundo, isso tá encerrado. Agora, as duas crianças de vocês começam um novo mundo, Charlie Brown, né? Do louco ao mundo. Tem uma leitura que chama Do Louco ao Mundo, tá? Vocês descobriram, descobrem a luz verdadeira dentro de vocês. Que bonito, né? Que bonito é. Essa música é da seleção, né, não? Nananana, gente. Aqui poderiam ter pessoas que descontavam as situações em futebol, tá? Frustrações e alegrias em futebol. Cinco de copas. Tem alguém aqui ainda desse processo, tá? Que ainda tem muita tristeza relacionada a amor, tá? A sacerdotisa. Essa sacerdotisa aqui era o negócio, viu? Tem coisas aqui que uma dessas pessoas ainda não entende, tá? O que eu também não entendo, Jota Quest. Eu balançando a perna. In the name of love, you two. Essa pessoa não compreende porque algumas coisas são feitas em nome do amor. Achei. Aqui. Sobretudo essa pessoa da linha de cima sofreu muitas coisas cruéis, é a palavra que me vem, com a justificativa de que é amor. Ai, porque eu te amo que eu faço isso, porque eu te amo que eu faço aquilo. Só que tinham atrocidades aqui no meio. Então essa pessoa, ela também tem uma coisa de que amor é tristeza.
Essa pessoa chora muito por leite derramado ainda. Essa pessoa aqui também podia ter vivências com pessoas que tinham uso de substância, tá? Mas é aquilo, essa pessoa tem que parar de olhar para isso e olhar para as duas copas que estão aqui nas costas dela. Essa pessoa aqui também tinha um olhar. Gente, olha, aqui que também. Essa pessoa também não entende porque algumas pessoas faziam tudo em nome do dinheiro. Tá? Rei de Copas. John Snow. É, essa pessoa aqui, principalmente da linha de cima, é como se precisasse da vivência do amor para quebrar esses últimos padrões do que para entender. Essa pessoa ainda tem questionamentos de por que coisas ruins são feitas. Dizendo que é amor ou dizendo que é proteção. Essa pessoa não entende algumas coisas, tá? Mas essa cura, para essa pessoa compreender isso, não é uma cura que ela faz sozinha. É uma cura que ela faz vivendo o amor com o Rei de Copas, que provavelmente é essa pessoa da linha de baixo aqui, tá? Que traz essa taça de amor. E que aqui é o Rei de Copas mesmo. Nossa, dói até minha garganta. Porque aqui o John no Rei de Copas, eu vejo que ele tá muito mais na fase Ygritte. O John Imperador, ele tá na fase Daenerys. Então aqui é realmente essa pessoa trazendo essa taça. É a vivência do amor. É a vivência desse amor que vai curar. E aí que entra aquilo que muitas vezes eu digo, né, pessoal? Existe uma cura união, reunião, mas existe uma cura em união, em reunião. E eu vejo que principalmente essa pessoa aqui, ela vai descobrir isso a hora que ela estiver vivenciando isso, tá? Tem muita cura aqui entre essas duas pessoas, mas daí não é mais uma cura de codependência, de espelhamento negativo, tá? São duas pessoas que vão ter que ter uma certa paciência uma com a outra, mas que eu sinto que essas pessoas já sofreram demais. Então, essas pessoas elas vão conseguir conversar com alegria. Por uma estar com a outra e poder falar, inclusive, sobre essas coisas, sabe? E poder viver o céu na terra com felicidade, com alegria, de maneira transformada. Essas pessoas vão ter um olhar transformado da vida, né? As borboletas aqui. Lembrei do filme Efeito Borboleta. Essa vivência é como se alterasse as linhas do tempo daqui para trás. De tudo isso que foi torto, sabe? E que traz a possibilidade para daqui para frente e até para a própria descendência ter um olhar novo e diferente da vida. Senhor amado, né? Que leitura. Então, pessoal, olha, deixo um beijo a todos. Leitura que eu fiz no portal 2202-2022, né? Deixa um beijo a todos, deixa um beijo a você, minha chama linda. Até o próximo vídeo, beijinho, tchau.